Olha, eu vou dizer para vocês, quando eu vi o início desse trailer, eu gosto muito de separar trailers e botar numa lista eu não quero nem olhar de que jogo é o trailer nem nada. Eu fico só aguardando o próprio trailer me surpreender de alguma maneira e se revelar para mim. Aqui no caso, eu sabia que era um jogo de George Lucas e em poucos segundos já percebi que era um jogo do Guerra nas Estrelas. E tudo bem, é uma cinemática, ok. Mas veja, você sabe do que é esse jogo? Esse jogo é ação aventura RPG. Aí eu vou dizer o seguinte para vocês: há muito tempo que eu venho falando que tem algumas franquias, não só do cinema, existem histórias que vêm de séries, vêm de quadrinhos, vêm de livros, que merecem um bom RPG. Será que esse jogo, Guerra nas Estrelas Eclipse, vai ser um RPG? Eu ouvi dizer que aquele jogo do último do Guerra nas Estrelas, sem ser o do Esquadrão, o outro, eu nunca consegui gravar o nome dele de cabeça assim, mas vocês sabem qual que eu tô falando, aquele que tem uma gameplay levemente inspirada em Dark Souls, em Demon's Souls e tal. Devido ao estilo da gameplay e algumas coisinhas que eu vi, eu fiquei com um pouquinho de preconceito, eu não quis jogá-lo. Eu tive a chance de comprá-lo por um valor até muito barato numa promoção que teve na Epic. Eu tinha um cupom e eu não peguei. Eu acabei pegando Death Stranding. Me arrependi. Me arrependi muito. Eu não curti Death Stranding. Tentei jogar, tentei, não curti. Mas eventualmente eu acho que eu vou jogar aquele jogo do Guerra nas Estrelas. Eu vou ver se eu consigo vencer meu preconceito, mas esse aqui,
o Star Wars Eclipse, se ele tiver uma mecânica de gameplay um pouquinho diferente e ele tiver um RPG mais forte, ele tiver realmente um foco em história e escolhas e progressão de personagem, como um bom RPG, como um The Witcher 3, como um Cyberpunk, tirando todos os outros problemas, tô falando exclusivamente da história, da progressão de personagem, como outros tantos bons RPGs, eu não vejo a hora de jogar o Star Wars Eclipse. Eu sou fã do universo, com exceção da última trilogia, que foi um verdadeiro... uma aberração da natureza. Não vou nem entrar aqui nos pormenores, mas eu espero bons RPGs de franquias que eu curto muito e franquias que eu vejo a possibilidade de você ter um bom RPG. Guerra nas Estrelas tem tudo, tá tudo aí para ser um ótimo RPG. A gente não tem, por exemplo, gameplay rolando. Esse jogo vai começar a ser desenvolvido, né? Ele tá para, se eu não estou enganado, é para 2024 que ele está previsto, ou 2025, uma coisa assim, acho que até depois ainda. E a gente não tem muitas informações. As poucas informações que temos é que ele é um jogo de RPG, aventura com ação. Mas principalmente o foco maior em RPG aventura. E isso é um ótimo sinal. Eu vou aguardar ansiosamente para ver as próximas informações. Se esse jogo vai realmente ser mais focado em RPG do que em trocação de tiro ou luta. Não que RPG não possa ter isso, não é isso que eu estou dizendo. Mas como um jogador casual, eu prefiro meus RPGs no estilo de The Witcher 3 ou Fallout 4. Ou Cyberpunk também, né? Jogos que não exigem muita habilidade, exigem mais um comprometimento com... você depositar o seu tempo e investir nas histórias, né, se dedicar ao roleplaying, entre aspas, esse tipo de coisa. Vendo os cenários, vendo os personagens, diga-se de passagem, as promessas que esse jogo está fazendo, que a desenvolvedora está fazendo, é o seguinte: desenvolvimento e progressão de personagem, NPCs extremamente complexos, assim como nós temos em The Witcher, em Cyberpunk e vários outros jogos de RPGs bons, ou mesmo jogos que não são de RPGs, mas bons, né? Eu acho que eu posso citar de exemplo o Shadow of Tomb Raider, tem uns personagens bem interessantes, o próprio Batman. Você vai ter elementos de você ir para o planeta, pelo que eu estou vendo, provavelmente vai ser um planeta só. Acho que seria muito complexo fazer um RPG de Star Wars em que você pode viajar para vários planetas. Eu pelo menos não vejo as desenvolvedoras conseguindo ainda chegar nesse nível. Mas acho que vamos ter elementos em que nós vamos estar no espaço e provavelmente nós vamos conseguir explorar este planeta em específico que eles estão mostrando na cinemática. É o que está me parecendo. Agora, se eles respeitarem a lore, coisa que não aconteceu na última trilogia, se eles explorarem bons cenários, explorarem progressão de personagem, progressão não só do personagem principal com árvore de habilidades, mas os NPCs, se eles explorarem bons cenários, bons elementos do universo Star Wars, como batalhas no espaço que nós estamos vendo, exploração de territórios e biomas e raças alienígenas, mistério, uma história rica com diálogos interessantes. Eles já disseram numa das promessas também que suas escolhas terão efeito no final da sua jornada e no meio da sua jornada, né? No desenrolar da sua aventura, da sua caminhada. Bom, são promessas que são ambiciosas, são difíceis de entregar e você precisa ter competência, precisa se dedicar muito. A apresentação dessa cinemática está incrível. Chama atenção, cria hype, cria interesse. Eu só espero que, se a Lucasfilms Games, junto com a
Daedalic e as outras, os outros colaboradores entregarem um bom RPG, eu já vou ficar muito feliz. Este é um dos grandes jogos AAA que eu estou aguardando por principalmente ser um RPG. Tomara que esse jogo seja tudo aquilo que os fãs de Star Wars merecem e que estão órfãos de boas histórias. Enfim, é isso, pessoal. Que notícia maravilhosa. Mais um jogo de Guerra nas Estrelas e espero que este seja um jogo para mim. Um abraço para vocês, Deus abençoe e até o próximo vídeo.